Alô galera, aqui é a Dede Nascimento e seja bem-vindo ao nosso canal. Antes de tudo, não se esqueçam de se inscrever, deixa aquele like e ativa o sininho para ficar por dentro de todos os babados. E vamos continuar a novela mexicana da Vivi Couto versus sua mãe Mara Fraga. Estou gravando esse vídeo de novo, pois recebi restrição do patrão, né galera? Então, o patrão manda, a gente obedece. Vamos lançar outro vídeo. Um pouquinho mais leve. O que eu fiz, gente? Tinha todos os prints dos stories da Vivi. Mas não sei se tinha coisa pesada, muito pesada. Realmente tinha. Mas vamos lá que eu vou resumir para vocês. A Vivi ela foi, né? Ameaçada por uma escrita ou seguidora. Falando que o que ela fez com a mãe não se faz. E se ela encontrasse a Vivi na rua, ele ia lhe meter o cacete. Então a Vivi falou falou que fica complicado de se defender. Tô falando com minhas palavras, mas tá tudo lá nos stories, porque já que a mãe dela falou, o povo leva como verdade, né, que é o certo. E a Vivi fez fortes acusações sobre sua mãe. Ela comentou que a mãe chegou a falar para um dos seus ex-maridos que o filho que ela estava esperando, ele não era o pai. Vivi falou que a mãe queria vender a bebê, gente. É, ainda perguntou se tinha possibilidade da neném nascer com olho verde, pois o casal tinha preferência e que mãe fazia esse tipo de coisa, assim diz a Vivi. Vivi também relatou que a mãe falou, né, que ela descobriu com 11 anos de idade que a sua concepção foi através de uma violência. Você sabe do que eu estou falando, né, gente? Um estu, que eu não posso falar tudo aqui, mas vocês sabem do que eu estou falando, e que falou para os vizinhos... E a Vivi, né, deu uma pesquisada depois disso, porque ela não acreditou e ela descobriu que é mentira da mãe. Que não foi nada disso que aconteceu, gente. Eu só sei que essa história tá ficando cada vez mais pesada. É igual o M: quanto mais mexe, mais fedorento fica. E tem mais coisas. Ela tocou na mesma tecla algumas vezes, falando que a sua mãe é muito mentirosa e que ela está sofrendo por essas mentiras novamente da mãe. E uma das mentiras, dizendo Vivi Couto, é que ela desejou que a mãe perdesse a vida, que ela falou que nunca aconteceu. Ela falou que ela que tem esse desejo, pois ela tem depressão. Tem dias que ela não tem vontade nem de tomar banho, nem de pentear o cabelo, a casa fica uma bagunça. Então então, ela nunca falaria isso para a sua mãe, relatou Vivi Couto nos seus stories, gente. E uma das coisas mais pesadas é que a Vivi Couto falou que a mãe, além de ser mentirosa, esconde de todo mundo que ela tem um filho que vende coisas ilícitas e que o seu ex-marido deu um pedala robinho nela, que ela teve que contratar um advogado. E a Vivi Couto falou que está sendo massacrada pelas mentiras de sua mãe. Uma coisa eu falo, gente. Briga de família fica dentro da família, não exponha na internet, porque já falei, quanto mais mexe na M, mais fedorenta fica. Vai magoar as duas partes, todo mundo vai saber de coisas que não era Pra ninguém saber, só fica entre a família. Eu acho que é muito feio isso. E se for, gente, por ibope, pra crescer canal, eu acho que não vale tudo. A família é mais importante que isso. Mas deixa aqui nos comentários o que vocês acham. E se você for novo ou nova, continue aqui comigo. Fiquem com Deus. Bye, bye. E até a próxima.